essa escada daí. Essa escada vai ficar aqui fora. Eu vou chamar o cinto. Se vaia, se vaia, tá no céu. Tomaia, se vaia. Deu o New York Times. A feira de Acari é um sucesso. Grande tudo é um mistério. Essa escada vai ficar aqui fora, eu vou chamar o Chico. De Maia! De Maia! Tá lá em cima! De Maia! Tá no céu! De Maia! Tá lá em cima! Eu no New York Times. Fernando Belo não sabe se vai participar do próximo campeonato de surf ferroviário. Surfista de trem, surfista de trem, deu no New York Times. A feira de Acari é um sucesso, tem de tudo, é um mistério. Tá bonito, deu no New York. Alô, alô, Cabral, dizem que Cabral descobriu a filial. Dizem que Cabral 2 tentou e se deu mal. É amor, todo lá da rampa mandaram avisar que todo o dinheiro será devolvido quando setembro chegar. No envelope azul e bico, no envelope azul e bico. Chama de Maia, tá lá em cima, tá no céu, tá lá em cima, tá no céu. Alô, alô, cadê o Brasil? Alô, alô, cadê o Brasil? Esse trem é para Douro, vai parar em São Cristóvão. Esse trem é para Douro, vai parar em São Cristóvão. Depois Mangueira, Maracanã, Rocha, Meia, Engenho de Dentro, Engenho Novo, Piedade, Cascadura, Madureira. Alô, alô, abre o Brasil. Alô, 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 Jacarezinho, Jacarezinho, avião, Jacarezinho, avião. Cuidado com o disco voador. Tira essa escada daí. Essa escada vai ficar aqui fora. Vai chamar.
Alô, alô, W Brasil. Diz. Tocar o solo, trombone play, trombone play. Distinta galera.